I'd like to keep my shoes drawn. It's always darkest before the dawn. And I've been a fool and I've been blind. I can never leave the past behind. I can see no way, I can see no way. I'm always dragging that horse around. All of his questions, such a mournful song. Gravamos agora a produção de capa da 6ª edição da revista Maxim, Mercê Romero. Na praia, porque o sol assim o pede, e com um look rock, mas com alguma irreverência de praia também. Espero que gostem do resultado, acho que vai ficar muito bom. Nós estamos na Praia da Rábida, viemos para a praia fotografar, com a Mércia Romero, que exportou lindamente, maravilhosa, está em alta forma, como vocês depois vão poder ver nas fotografias. Bem, é a primeira vez que estou a fotografar para a Maxim. E Mércia. E é a primeira vez que estou a fotografar. Primeiro de muitas. Sim, exatamente, exatamente. O resto... A força do fotógrafo. O talento da Mércia, está tudo dito. Dois em uns, não se faz fazer. Exatamente. Não, a equipa toda. Mas há aqui uma ligação câmara-manequim que só um bom fotógrafo consegue muitas vezes fazê-lo. Não, não chega só uma boa lente. Okay. E pronto, e a experiência foi engraçada, vamos ver como é que o resultado final fica. Por isso aguardem. E comprem a revista. Acabámos, devo dizer que esta equipa é péssima. Péssima, tudo péssimo. Adorei trabalhar com esta equipa, a equipa da Maxim, realmente. Vai dar que falar, por isso têm que comprar a revista de julho, a não perder, porque é uma grande produção. Claro que com uma grande equipa só se consegue um bom trabalho. Para mim foi um prazer enorme, espero que gostem. Nuno Lago, muito estilo, muito bom gosto. Eu adorei a produção. Vocês também vão adorar. Só uma coisa, há sempre alguém desse lado. Um beijinho para todos os leitores e espero que gostem da capa de julho da Maxim.